That's a jump scare. A literal jump scare. What? You know, I really thought this was like a joke. Like somebody was like putting something else on their face and it wasn't a legitimate filter. But like, this is legitimately a filter. Like, look, you can't even... Why are these getting like this? Just for reference, this is me without the filter. So... All right, so this is the bold glam filter. I have no makeup on. This is ridiculous. Here's what I really look like on a Sunday morning, sitting on the couch. And this is my real face. No makeup, Sunday morning. Então, meus caros, pra gente iniciar com um pouco de coerência, eu resolvi aparecer sem o meu boné e demonstrar, de fato, como está o estágio, né, do meu cabelo, né? Vocês sabem que eu fiz transplante capilar e eu disse recentemente que não ia aparecer sem boné por um tempo, né? Porque meu cabelo já caiu todo, né? Os fios que foram transplantados, eles caíram pra depois crescer, então eu não tava me sentindo muito confortável com a minha aparência, sem poder cortar cabelo e tudo mais, tá? E eu acho que isso aqui é coerente porque a gente vai falar um pouco sobre a questão da insegurança causada pelos filtros de Instagram. Tudo começou... Eu resolvi trazer esse tema por causa desse vídeo aqui, ó. Espia só. Amor, vem cá ver um negócio. E se eu fosse sempre assim? Agora eu vou tirar. Melhor voltar ao efeito. Meu Deus, gente, como pode esse filtro mudar tanto? Por isso que a gente não pode acreditar em ninguém na internet, tá? Eu enviei esse vídeo pra uma amiga que é de outro estado. E foi engraçado porque foi bem próximo a isso. Ela me enviou fotos de negócio de cabelo, fotos dela. E eu acabei dando uma zoada nela, sabe? Eu dei uma alfinetada porque as fotos tinham, assim, umas boas camadas de filtro, né? Eu falei, cara, aí tem uns, sei lá, umas 50 camadas de reboco na tua cara de filtro de Instagram. Aí ela, tipo assim, brincando e, né, tudo mais, que disse assim, ah, porque mediana pra baixo é isso, né? Não se aparece sem filtro de Instagram. E aquilo eu achei um tanto quanto curioso porque eu falei, cara, olha só. Olha pra mim, que eu não sou nenhum galã. E eu nunca postei no meu Instagram ou qualquer outra rede social e jamais postaria uma foto da minha cara com filtro, escondendo, sei lá, por exemplo, minha calvície ou escondendo, sei lá, alguma coisa no meu rosto que possa ser melhorada, não que eu não goste necessariamente. Aí ela foi e disse pra mim algo do tipo, ah, mas pô, você é homem. E eu achei aquilo muito engraçado, no mínimo, porque eu falei, cara, mas tá, qual é a correlação? O que, que tem a ver uma coisa com a outra? Porque no final das contas, a gente tá falando de uma coisa que só causa insegurança nas pessoas. Culturalmente falando, a gente já sabe que mulheres tendem a usar maquiagem, tendem a usar mais recursos para ou manipular a beleza ou simplesmente realçar, amplificar, tudo mais. Não sou o tipo de cara que advogo contra a maquiagem e jamais o faria, tá? Só que é muito estranho, cara, porque essa questão do filtro de Instagram, de TikTok, tomou uma proporção absurda. A coisa simplesmente ficou insustentável. Se vocês forem parar para analisar, olhem, por exemplo, no retrovisor como é que eram os filtros de antigamente. Isso lá por volta, sei lá, de 2015, 2016, de repente um pouco antes, lá com o Snapchat. Aqueles filtros de cachorro, filtros de, sei lá, de flor. Um pouco mais pra cá, 2020, 19, 21. Eu mesmo usava muito filtro de Instagram, aqueles filtrinhos de perguntas, de brincadeira. Coisas legais que geram engajamento nas redes sociais, que geram, assim, participação dos teus amigos, se você for influenciador do teu público. Só que em algum dado momento, cara, sobretudo... Muito mais recentemente pra cá, com o TikTok, a coisa tomou assim uma curva lateralizada pra uma direção em que a coisa deixou de ser um filtro pra gerar engajamento, seja na base da brincadeira, pra ser uma coisa completamente uma busca irracional pelo ápice da beleza feminina artificial. E isso é extremamente prejudicial. Novamente, quando eu volto lá pra essa minha amiga que eu conversei com ela, se foi o que? Foi anteontem? Ou foi ontem? Não, foi ontem, na verdade. Quando a garota vira e fala pra você, cara, é por isso que você vê lá no meu perfil, ela falou pra mim, né? E você não vai encontrar foto minha, só tem foto dos meus desenhos. Essas fotos que eu tenho aqui, ela mandou o quê? Eu acho que foi umas 5 fotos. Que é um negócio de cabelo, tá ligado? Não era nada, vocês estão pensando não, tá? Ela falou, cara, essas fotos, essas pouquíssimas fotos, tem aí um gap de 2020 até agora. Tipo, 3 anos e ela tirou poucas fotos. E isso denota uma
gigantesca insegurança. Porque se é uma coisa que é problemático demais quando a gente pensa em filtros de Instagram, de redes sociais, é que isso gera uma profunda insegurança nas pessoas. Geralmente são as mesmas pessoas que às vezes falam, ah, que criticam a insegurança masculina, né? Inclusive, cara, é muito engraçado você ver quando você pega, por exemplo, hipocrisias em certos grupos mais progressistas em relação à questão de padrões de beleza, né? Porque muitas dessas influenciadoras que criticam o padrão de beleza usam filtros de Instagram. Inclusive, se você for fazer até um pequeno estudo, vê no Tinder, se você ainda usa Tinder de repente, vê lá aquelas meninas, se bem que isso foi mais de 2018, né? Até mesmo na segunda eleição que teve pra cá pra presidente, né? A última. Muitas meninas colocavam no Tinder hashtag ele não, se referindo lá ao Bozo, né? E essas garotas, né, muitas delas muito, muito, muito progressistas, colocavam, e as fotos eram recheadas de filtro. E sendo essas meninas influenciadas, né, ou orientadas, por assim dizer, por um lado político que advoga contra padrões de beleza, é no mínimo questionável por que então você usa filtro. Por que você é tão refém de algo que muda você completamente, tá? Em algum momento, cara, no tempo, simplesmente a coisa ficou absurda. Inclusive, uma das críticas que a gente faz aqui no canal, inclusive, tem até um termo lá fora pra isso, tá? Que quando você, por exemplo, tá conhecendo uma garota na internet e ela tem uma aparência, quando você conhece ela pessoalmente, eu acho que muitos caras aqui podem contar até uma história de algum relato seu aí, sabe? Que você foi conhecer uma mina que era gata na internet, chegou pessoalmente. É justamente isso, essa frustração que causa tanto com os homens quanto nas próprias garotas. Porque a gente tem que aprender, cara, a jogar limpo nas relações intersexuais, tá? E é por isso que eu falo pra vocês, cara, que eu nunca postei e nunca postaria uma foto minha com filtro. É muito mais interessante que as pessoas, de fato, conheçam aquilo que elas estão comprando, né? Cara, imagina que frustrante é pra um cara, ou mesmo pra uma garota, né? Porque se bem que homem não é tão refém de filtro quanto geralmente a gente vê no lado das meninas, tá? Tu viaja às vezes, sei lá, 2 horas pra encontrar uma mina em algum lugar, chega na hora, é simplesmente irreconhecível, tá? Já não bastasse o fato de que muitas mascaram, às vezes, o próprio peso, muitas mascaram alguma característica física que é relevante. Por mais que a gente escute grupos, né, falando essa questão toda de que é errado julgar pela aparência, sendo que a aparência é o cartão de visita e o primeiro filtro que a maioria das pessoas usa no primeiro contato com uma outra pessoa com quem você inicialmente tem intenção de se relacionar, é no mínimo questionável, tá? É no mínimo questionável tirar de uma pessoa a legitimidade de você querer passar o seu filtro pessoal, sendo que a gente faz isso o tempo inteiro, até de forma inconsciente, nos mínimos aspectos das relações interpessoais. Então isso é frustrante, as pessoas deveriam ser muito mais limpas nessas relações. Por exemplo, cara, é um absurdo. É a mesma coisa, por exemplo, de uma garota que vai encontrar um cara de outra cidade longe, chega lá, o cara mentiu a altura, sabe? Ah, mas eu nunca disse a minha altura. Sim, mas às vezes a menina, ela te criava uma expectativa de que você fosse um cara mais alto que ela, às vezes você é mais baixo que ela. Às vezes você tava com foto desatualizada e você tá totalmente diferente do que você era há 2 anos atrás, data da tua última foto, por exemplo, tá? E o termo, cara, é catfish. Eu esqueci de falar atrás, tá? O termo é catfish. É quando você simplesmente se torna uma isca. É o que eu costumo chamar de template do McDonald's. A foto do lanche é perfeita, é linda, maravilhosa. Quando o lanche chega, o lanche é um completo em relação à foto tirada, tá? Então, cara, sem mais me alongar, eu acho que cabe aqui um conselho tanto para homens quanto para mulheres, tá? Vamos começar pelas mulheres porque, já que majoritariamente são elas quem muito mais usam e muito mais se tornam reféns desses filtros. O negócio é o seguinte, cara, quanto menos você usar esse tipo de porcaria, de manipulação da tua própria imagem, melhor para você. Primeiro porque se você não se sente segura o bastante pra aparecer sem filtro, alguma coisa está errada. Conselho número 1, vá se tratar. Segundo, confie, cara, confie na gente. Homem, se por acaso você usa isso em grande parte porque você quer ser mais bonita, pra de repente até aumentar a qualidade do tipo de cara com quem você sai, a gente não é tão criterioso assim com beleza máxima, tá? Puxa um ferro na academia, fica, mano, no shape, tá ligado? Bota um belo glúteo e saiba se vestir, tenha conteúdo, uma boa oratória, fala bonito, lê. Cara, se você quer um cara de qualidade, isso é muito mais interessante do que você ficar tacando umas 50 camadas de filtro. Agora, se a questão é competição interna entre garotas mesmo, sabe? Porque a gente sabe que vocês são competitivas para um caramba. Tudo bem, eu entendo, tá? Mas essa insegurança, ela, se for olhando pela ótica masculina, isso não faz o menor sentido. A gente é muito mais apreciador de um belo físico e um rosto bem razoável. Cuidado, tá? Óbvio, cuidado é interessante, maquiagem, coisa simples, nada pesado. É muito mais interessante do que se frustrar vendo aqueles 50 mil filtros na sua cara e pessoalmente você é uma outra pessoa, tá ligado? Então, escolha malhar, escolha cuidar do seu corpo, se alimentar direito,
sabe, parar de ficar comendo porcaria e ter um corpo bonito e um rosto bem tratado, com coisas simples que todo mundo sabe fazer em casa, do que ficar codependente emocionalmente, em termos de autoestima, dessas porcarias que só manipulam não só a sua imagem, mas acabam até mesmo desvirtuando completamente o teu senso de autoestima. E pros caras, irmão, o conselho é o mesmo, cara. Desconfie, tá ligado? Desconfie. Não se emocione porque você viu uma mina muito gata na internet. Entenda, hoje em dia não existe mais um método muito óbvio de você distinguir o que é filtro e o que é realidade. Esses filtros, eles estão ficando cada vez mais absurdos. Vai chegar um momento em que você, de fato, nunca nem vai ser capaz de dizer que não é filtro. Já tá ficando nesse nível, tá ligado? Então é aquela coisa, irmão, ó. Primeiro date, de repente aí pega uma piscina, praia. Ou então faz uma call de vídeo aí, sabe? Pegou intimidade o suficiente pra você fazer aquela call de vídeo. Dá uma desculpa, faz uma chamada de vídeo. E, mano, mete o louco e vai conhecer a mina, tá ligado? Mas não se emociona. E, cara, tudo em prato de limpos, cara. Fala assim, pô, eu quero te conhecer pessoalmente pra poder ver como é que você é de fato. A gente tá se conectando aqui e tal, mas no final das contas, se não tiver atração, a coisa não vai andar. Então vamos se conhecer, ver se a nossa química bate, né? Joga um horóscopo aí e tudo mais. Fala que é, eu quero saber se o nosso astral bate. Mete essa e vai lá, irmão, tá? Mas enfim, tá? Eu quero a opinião de vocês sobre esse vídeo. Esse foi um tema bastante relevante. Eu acho que vai ser relevante por muito tempo, porque a coisa tá ficando muito pior, tá? Mas enfim, meus caros, por hoje é só. Fiquem todos na mais perfeita ordem, tudo na santa paz. Já dizia um pouquinho, e o nosso eterno poeta Vinícius de Moraes. Fui.